Boa noite, meus ouvintes, meus irmãos. Com Jesus. A noite só pode ser boa com Jesus. Jesus nos guardando. Estamos na marcha da vitória. Sempre lembrando de Abraão, da sua marcha da vitória durante toda a sua vida. Eu quero que todos vocês, todos os irmãos, tenham saúde. E a palavra traz saúde. É muito bom saber que vocês estão nos ouvindo reverentemente. Porquanto não é a nossa palavra, mas sim a palavra de Deus. Nós vamos ler onde foi anunciado São João, Evangelho segundo São João, capítulo 5, a partir do verso 28, aliás, 28 e 29. Jesus disse: não vos maravilheis disto, porque vem a hora em que todos os que estão nos sepulcros ouvirão a sua voz. E os que fizeram o bem sairão para a ressurreição da vida. E os que fizeram o mal, para a ressurreição da condenação. Nós entregamos mais uma vez este momento nas tuas mãos, Senhor. Perdoa os teus indigno servo, mas que está lutando com o que tem, contando sempre com a unção do Senhor, a bênção de Deus. E eu peço o Senhor abençoar a minha irmã, que completa amanhã 87 anos. Jesus te recompensa por tudo que, além de irmã, fizeste por mim. E faz até hoje, orando, que Deus te recompense com toda a sua família. Em nome de Jesus Cristo, ó Pai, assim pedimos por todos, para os bebês, dos bebês até o mais velho, ou os mais velhos, o povo de Deus é zelado por Deus. A hora difícil, muito difícil, não resta dúvida.
mas nós temos um encorajamento especial, que é a mensagem revelada em nome de Jesus Cristo. Pedimos e agradecemos. Amém. Assentai-vos. Eu creio que todo mundo ficou de pé. Nós vamos ter um hino com a irmã Thaís. A irmã Thaís vai cantar Deus Existe. Ela cantou aqui em Momentos no Tabernáculo da Fé. Jesus é bom. Com razão, Deus, através dos profetas, através dos seus salmistas,
amaram muito esse tipo de música, esse espírito de música. Graças a Deus. Três hinos abençoados. Lá em 2 Reis, nós encontramos o rei preparando um coral para enfrentar o inimigo. São João, capítulo 5, verso 28 e 29. O profeta diz: não é o arrebatamento, porque somente os mortos em Cristo levantarão das sepulturas naquele tempo e irão em companhia da noiva que ainda está na terra. Bom, isso clareia muito, porque Jesus está se referindo de que ambos se ressuscitam, serão ressuscitados. Os que fizeram o bem para a vida, e os que fizeram mal para a ressurreição da condenação. Isto é ao mesmo tempo. Então, isso fica bem claro. É muito bom você entender o porquê de você estar lutando, revestido do espírito desta mensagem. Isso alimenta o espírito, o corpo e a alma. É uma dádiva, é um cuidado de Deus para com a sua noiva. Em 1 Tessalonicenses, capítulo 4, verso 16 e 17. Porque o mesmo Senhor descerá do céu com alarido e com voz de arcanjo e com a trombeta de Deus. E os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Primeiro. Depois nós, os que estivermos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens a encontrar o Senhor nos ares, e assim estaremos sempre com o Senhor. É tão claro, não? A coisa, depois de revelada, ela fica simples. É um mistério para o mundo. Tirando o véu, Apocalipse quer dizer tirando o véu. É uma obra que é feita, uma escultura famosa, de um escultor famoso. Então tem aqueles convidados especiais para assistir a retirada do véu, daquilo que encobre a obra, o objeto. Então, tirando o véu, isso fica nítido, claro, visto. É isso que Jesus
fez, tem feito, através da mensagem do sétimo anjo, de Apocalipse, capítulo 10, versículo 7. Nós damos graças a Deus, isto especialmente porque sabemos que não merecemos, não é por mérito próprio, mas é por eleição. Eu diria nesse instante que a gente está lutando, lutando, pregando há quantos anos, e outros companheiros lutando, estão de mãos dadas com o Ministério da Noiva no Brasil. Mas não é lutando para fazer eleitos. Não. Deve-se notar isso. Vou aplicar o eu. Eu não estou lutando para fazer quem quer que seja ser eleito. Nós estamos lutando é para alimentar os eleitos. É para chamar os eleitos, não para fazer eleitos. Quem faz eleitos é somente Deus antes da fundação do mundo. Ah, isso é mais do que bonito. Isso é profundo. E alimenta, volto a dizer, o espírito, o corpo e a alma. A gente tem que, eu ouvi hoje pregando no programa de rádio, que você não pode baixar ao nível daqueles que estão em contenda, querendo te enredar. Então você tem que perceber assim, ó, pelo Espírito, eu vou me calar, porque isso é um espírito querendo me enredar. Então o profeta nos mostrou aquilo. Você não pode baixar o nível daqueles que estão pelejando contra. Esse é um ministério. É uma posição, é uma condição terrível, pelejar contra, recalcitrar contra os aguilhões, conforme São Paulo afirma. Então, veja, o Senhor descerá do céu. Isso está em pleno acontecimento, gente. Descerá do céu com alarido e com voz de arcanjo e com a trombeta de Deus, e os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Nós temos uma nuvem que foi formada por sete anjos. E o sétimo é o maior. Isso faz parte da vinda de Jesus Cristo. Isso faz parte do arrebatamento. Não vamos nos prender a um ismo da nuvem, porque nós sabemos o que significa aquilo. É muito bom, é coisa fora do comum e se torna simples depois que a gente pode ver isto. É
a manifestação de Deus em sua vida. É a manifestação na vida de Deus, na vida do Elias. Veja, que ministério tremendo, tríplice. Ministério de Elias na sua quarta manifestação. Ministério do Filho do Homem. O que significa o Filho do Homem na Terra? Como foi nos dias de Noé, assim será também nos dias, assim será na vinda do Filho do Homem. Construíam, edificavam, casavam-se, davam-se em casamento. E paralelamente temos São Lucas capítulo 17, verso 29 e 30. Jesus mostrando também esse sinal tremendo que é o sodomismo. Sodoma, como foi nos dias de Sodoma. Quem não sabe, que tem conhecimento da Bíblia, quem não sabe que nós estamos vivendo nos dias de Sodoma? Mas graças a Deus que existe um tipo na Bíblia, é sempre chega lá, não é? É Abraão. Ló, como um crente natural, estava lá em Sodoma, tentando salvar Sodoma. Abraão não foi lá. Abraão não estava lá. Você, eleita, eleito de Deus, dos pequenos até os maiores, dos mais novos até os mais velhos. Guardem isso, você não está em Sodoma. Isso deve te levar a ficar animado, confortado, encorajado. Diante das enfermidades, dos problemas. Ah, a Bíblia está cumprindo agora mesmo. Ela não vai cumprir ainda algum tempo, que ninguém sabe como estudam. Estudam e tiram conclusões escatológicas das últimas coisas, mas tudo para o futuro. É o passado, glória a Deus. O futuro, glória a Deus. Mas o presente, isto é falso. É falso profeta. O presente é alarido, é voz de arcanjo, é trombeta de Deus. E o que falta é aqueles que morreram em Cristo ressuscitarem primeiro. E Paulo disse lá em Coríntios 15, e nós, os que estivermos vivos, seremos transformados e subiremos com aqueles que foram ressuscitados. Ora, você merece isto, você merece ouvir isto. Para tanto você ligou o seu aparelho, para tanto você dedica sua reverência, dedica sua atenção.
morreram em Cristo, ressuscitarão primeiro. Qual o Deus que pode fazer isto, a não ser o Deus de Abraão? Que o transformou? É o Deus que chamou a Lázaro depois de 4 dias. Isso aqui é o penhor. A ressurreição de Lázaro. Depois de 4 dias sepultado. Preste atenção. É inconveniente dizer isto aqui agora, mas pense num cadáver há 4 dias na sepultura. Seguramente tinha morrido há 5 dias. Pense nesse estado. Lázaro, sai para fora. Que penhor! Se ele chamou o Lázaro levantou, assim também todos que morreram em Cristo. Serão levantados. Eu gosto disso. Para mim o tempo é curto. Depois nós, os que estivermos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens, a encontrar o Senhor nos ares, e assim estaremos sempre com o Senhor. Porém, diz em São João 5, 28, 29, o que acabamos de ler, que todos vão sair da sepultura. Esta é a mesma ressurreição de que se fala em Apocalipse 20, verso 11 ao 15. Aquela lá, onde os mortos são levados perante o Senhor e julgados segundo suas obras, e todos cujos nomes não estiveram no livro da vida do Cordeiro, são lançados no lago de fogo. Na hora de se encarar o trono branco, espera aí, irmã, irmão, moça, rapaz, menino, menina, pega a sua Bíblia e leia aos Hebreus capítulo 12. Vai lendo, vai lendo. E você vai dizer assim: eu não sou uma bastarda. Eu não sou uma bastardo, porque eu aceito a disciplina. Eu aceito a mensagem de Paulo. Aceito a mensagem de Elias. Eu aceito as escrituras a respeito da mulher, as escrituras a respeito do homem. Ela é pronta para corrigir, redarguir, exortar e também de consolar, começando que o Espírito Santo é o paráclito, é o consolador. Então você vê aí em Hebreus 12, que o Evangelho que não disciplina, que não corrige, não se importa com os corpos, é para bastardos. Onde os mortos são levados perante o Senhor, julgados segundo as suas obras, ó Deus. Apocalipse 20, 11. Vai lendo.
e todos cujos nomes não estiveram no livro. Ora, o seu nome não foi posto lá o dia que você foi batizado, o dia que você levantou sua mão, que você foi no altar, não. Se você creu, se você aceitou, é porque ele estava lá, seu nome, desde antes da fundação do mundo. Então deixa toda contenda, domina a natureza. Ora, o homem domina o leão, domina o elefante, domina o mar, a terra, as matas, e não pode dominar a si próprio. Agora, enfrentamos a pergunta quanto ao porquê deles receberem a vida eterna no julgamento, desde que as epístolas parecem conclusivamente salientar que a pessoa tem de passar ou tem de possuir o Espírito de Cristo, ou então perecer. Embora pareça assim, não devemos deixar de dar crédito às palavras de Jesus, que mais especialmente anunciam que há alguns encontrados no livro da vida, que ou receberão a vida eterna antes da ressurreição, ou depois dela. Paulo não se esquiva desta verdade, porque ele muito claramente diz em Filipenses capítulo 3, verso 11, para ver se de alguma maneira posso chegar à ressurreição dos mortos. Ora, esta declaração é muito específica. Todos nós sabemos que todos estaremos numa ressurreição, quer queiramos ou não, todos estaremos. Pode deixar, o ateu vai estar na ressurreição, o incrédulo vai estar na ressurreição. Mas para que fim? Todos seremos ressuscitados. Assim Paulo dificilmente podia dizer, se de alguma maneira posso chegar à ressurreição dos mortos. Oh, a verdade da matéria é, ele não está dizendo isto. A leitura literal é, se de alguma maneira eu posso chegar fora da ressurreição dos mortos. Isto não é chegar à segunda ressurreição, ou à ressurreição geral, mas chegar à primeira ressurreição, da qual é dito: bem-aventurados e santos aqueles que têm parte na primeira ressurreição. Sobre estes não tem poder a segunda morte, mas serão sacerdotes de Deus e de Cristo e reinarão com ele 1000 anos. É o milênio. O mundo está lutando por uns anos, uns 80 anos, 70 anos, para dizer: eu venci na vida, meu filho venceu na vida. Que isso? 1000 anos ainda é tempo.
Mas 1.000 anos é tempo, sim. Passa. A eternidade. A primeira ressurreição não tem nada a ver com a segunda morte. Quem ressuscitar na primeira ressurreição, nunca mais, nunca, jamais enfrentará a morte. Mas os ímpios, os incrédulos, os falsários do Evangelho vão provar a segunda morte. Esta é ao fim dos 1.000 anos, quando todo o resto dos mortos viverá de novo. Aí sim, passou o milênio, todos os mortos, quem está no milênio já ressuscitou. Todos os mortos . Este é o fim dos 1.000 anos. Quando o resto dos mortos viverá de novo, haverá naquele dia aqueles que irão para a vida eterna, que é a segunda salvação. Não? Eles não pertencem à noiva, mas irão para a vida eterna. E aqueles que serão lançados na segunda morte. E aí então é o lago de fogo. É, depois de Gog e Magog, aí Apocalipse 20. O próprio diabo será lançado no lago de fogo com seus anjos, com aqueles que o serviram. Ora, não precisamos fazer conjecturas quanto àqueles que na segunda ressurreição receberão a vida. Não tem que fazer. É nos dito que será dada a eles na base de que tenham sido bons. Olha aqui, isso aqui precisa ser marcado. É-nos dito que será dada a eles na base de que tenham sido bons. Vou voltar. Eles ressuscitam na segunda ressurreição e eles vão ter vida eterna, e isso é dado na base de que tenham sido bons aos irmãos, bons para com os eleitos, bons para com Israel. Aqueles que são ressuscitados e lançados no lago de fogo serão tratados desta maneira por causa de seu maltrato aos irmãos. Não maltrate um irmão. Cuidado dentro da igreja. Cuidado, se você vê um irmão errado, uma irmã, cuidado. E por quê? Por razão, vai maltratar um irmão comprado pelo mesmo sangue que você foi? É isso verdade? A gente fica recompensado em poder passar essas verdades para esse povo de fé.
Aqueles que são ressuscitados e lançados no lago de fogo serão tratados desta maneira porque, por causa de seu maltrato aos irmãos. Eles não souberam dar um copo d'água aos pequeninos. Mas antes, acusação, difamação. Que tal ministro, pastor que prega arrebatamento difamando? Que tal? Desde que esta é a palavra de Deus, nós simplesmente a aceitamos. Você aceita? Você aceitou? Tudo que eu posso fazer é isto a meu favor. É aceitar. Senhor, esta é a verdade. Eu creio. Quando ele, o profeta, estava na casa da irmã Hatmuser, que ele contou sobre os esquilos pela palavra falada, que foram criados pela palavra falada, ela, que era caladinha, disse: irmão Brana, isso não é menos do que a verdade. Isso é a pura verdade na nossa linguagem. E naquele instante o poder de Deus caiu. E ela obteve a salvação dos seus dois filhos. Desde que esta é a palavra de Deus, nós simplesmente a aceitamos. Isto é verdade. Você fala aí no seu coração. Isto é verdade, Senhor. E você pede então o que você é inspirado a pedir. É um filho, é uma filha, é um marido, é uma esposa. Se você é inspirado a pedir. Porque você aceitou esta verdade. Não um conto de carochinha. Não um pensamento teológico. Eu aceito o Senhor. Não argumento aqui simplesmente. Não argumento aqui. Simplesmente uma declaração do fato. Não há argumento. É a declaração do fato. Para maior esclarecimento, notem especificamente as palavras de Mateus 25, 31 e 46. Não está dito que um pastor está literalmente separando ovelhas de bodes, mas é como isto, é como isto. Vamos voltar aqui. Não está dito que um pastor está literalmente, é Mateus 25, 31, 46. Para você ler. Não está dito que um pastor está literalmente separando ovelhas de bodes, mas é como um pastor separando ovelhas de bodes. Não há ovelhas nesta área específica de tempo. Julgamento do trono branco. As ovelhas estão em seu aprisco. Elas ouviram sua voz. Você ouviu a voz de Deus.
Você ouviu a voz do profeta. As ovelhas estão no seu aprisco. Elas ouviram sua voz, palavra. O profeta põe entre parênteses. Palavra é a sua voz. E elas o seguem. Elas já têm vida eterna e não podem entrar em julgamento. Ela não está, vai ser separada de bode naquela hora. Ela já foi separada. Abraão já estava separado. Agora o justo Ló não estava. Mas estes não têm vida eterna, os bodes, e eles estão no julgamento. Ó, irmãos, que Deus continue alimentando, sustentando, dando fé simples nesta revelação. Em nome de Jesus Cristo, dá glória a Deus. Aí onde você está, dá glória a Deus. Em nome de Jesus Cristo, todos podem ser abençoados, curados, libertados por esta palavra. Em nome de Jesus Cristo. Amém.